Hi, mami, obrigada pela visita. Minha, espera aí. Ana, mas que disparate é esse? What? Expunha a Ave Maria com os reclama assim? O que é o reclama? O de cabelo? Mulher, isso o que é que tem a ver com Nossa Senhora? Pai, filho, espírito, exatamente. Este menino está-me para acabar, querida. Olha a Ave Maria. Olha, vê, com a banana de merda aqui nas orelhas. Para contar da. Me vai-te deixar ruim. I'm sure, Mom, they play Ave Maria. That's such a sacred Nunca tinhas song. visto. No. Eu fico doida quando eu vejo esse reclame. A gente julga que é uma mulher cantar no nosso, assim na igreja. Vá-se ver, tem o rapaz com o cabelo tudo no ar. O homem está daquelas. Ela está te puxar tudo fora. Ela está me puxando tudo fora. You look so beautiful, mommy. Oh, Mas thank you. esta tá. No, you're not jumping. But yeah, the Ave Maria. Oh, I'm so sure. I'm so sure, Ave Maria. Oh my Por gosh. isso esse mundo está da maneira que está. Okay. É? Okay, we'll be back. Hi, mommy. Olá, querida. Aqui estamos outra vez. Aqui estamos outra vez, graças a Deus, estamos vivas Para ainda. fazer um vídeo esta semana. Mulher, com saúde, porque a gente nunca sabe de uma altura para outra se a gente estamos vivas ou se não, o Senhor nos vem buscar. Mom, I love your shawl. It's the cardigan. It's so Oh, cute. Where'd mulher, you isto get agora that? está quentinho. It's so cute. Look at her little shoes. She's so cute. You're here today to visit, of course. And you're leaving. As minhas visitas já para fazer vídeo. You're leaving me this weekend. Oh, é. Bem, é assim. Eu gosto de me retirar uma vez por outra. Quer dizer, toda a gente precisa de fazer isso. É deixar o dia a dia, deixar essas complicações todas que acontecem nas vidas e estar até momentos de silêncio por uma casa de retiros que eu costumo ir. Esta aqui é em Los Altos, aqui em Beautiful Califórnia, place Lugar. in California. Aquilo é são dos jesuítas Yeah. e aquilo não podia haver Lindo. melhor. Silêncio, muita árvore e coisa. E depois tem um padre que é que vai dar este retiro. Por muitos anos, já estou fazendo isso por muitos anos, já há coisa de 10 anos que eu não faço, mas a gente precisa. Muitos de vocês, queridos, experimentem. Porque tu sais da tua casa, vais para ali e estás em contato com Deus, mais pertinho de ti, porque tens mais tempo para ouvir o que Ele te quer dizer. Porque estás em casa daqui, dali, daquela, vem outra vez, o filho, a mãe, o avô, assim, vais para ali. E é o que este retiro. Esse retiro, o nome deste retiro é muito interessante, por isso é que achei que devia, que gostaria de ir. Era When You Hurt, Does Jesus Care? That's the name of the retreat. Yes. Wow. So, a gente às vezes diz muitas vezes, ai, Nosso Senhor não me ouve, Nosso Senhor assim, ai, já há tanto tempo que eu te pedi, Nosso Senhor não me ouve. Pronto, é verdade, mas o It's all nosso. in God's time. O tempo dele não é o This is nosso. what I tell people. God's time, like his five, our 5 minutes is God's 5 years. It's longer because it's God's time. He has a lot of people to take care of. Não, mas ele sempre responde. Ou de Yeah. uma maneira ou outra, ele sempre responde às nossas orações. Sempre. E então eu resolvi. E estar, eu vou amanhã à tarde e eu venho, o meu marido vai-me levar amanhã à tarde e eu venho para casa no domingo, à meia da tarde. Vai ser bom, vai Good. ser You'll feel better. sozinha, ninguém vai comigo, porque, claro, o meu marido não vai, porque se eu desculpo os homens, está algum homem me ouvindo, mas vocês sabem muito bem, não se diz a eles que eu vou dizer. Olha, vocês sabem muito bem que eu
Eles não, nunca precisam de retiro nenhum. É só a gente que precisa. Vocês vão para um lugar deste. Tem o quê? Tem 80% de mulheres e 20% de homens. Os homens vão para os clubes portugueses. Ah, não precisam de retiros. Ai. Uma cerveja e um. É o retiro deles. Um copinho de vinho ou dois ou três é o retiro deles. Mas. You need it, Mom. You need it. It's a good time for you to go right before the holidays and all that. But you were telling me the other day, I was laughing so hard, Mom. Oh, my God. When you went to get your upper lip waxed. I knew it. This happened this week. What day? Terça-feira, I think. Terça-feira. Amém. Primeira coisa. Eu não sei tu porque ainda és nova, mas uma pessoa assim da minha idade, ou assim perto da minha idade, ou já mais velhinha, vocês já repararam que começa a sair cabelos pela cara? Vocês já repararam que sai um por aqui? I get a hair on my chin once in a while, like, what the hell? Sim. Sai um por aqui, sai um por aqui. Onde é que... Uma vez, e estava... Pronto, temos um espelho mais grado para a gente ver. Quando tem aquele espelho grado, a gente fica logo assustado. E eu vi um cabelo aqui mais branco ainda por cima. Sério, mas pouca vergonha é essa? E arranquei aquilo, mas aquilo com a pinça dói. E eu disse assim, não foi igual a que essa rapariga me fez. Não, não era assim antigamente. Não era assim tão coisa. Depende da pessoa. A pessoa às vezes é bruta, às vezes não é. Esta foi bruta. A minha, mas é a minha sorte. É sempre bruta. É sempre brutas que me fazem as coisas. É a minha sorte. Ai, queres dizer uma coisa, Nancy? Uma coisa muito positiva. Ok. Fui arranjar as minhas unhas dos pés. Olha, não tive um nick que seja. Ei, viva o nick! No nick! No nick! Ninguém me nicou, pequena filha. I'm surprised! Ah, eu já estava à espera. Três ou três ou quatro. Já é normal para mim. Mas, portanto, a gente fomos. Eu fui. Disse, eu vou fazer o meu aqui por cima. Upper lip. Não tem, são uns pelinhos. Yeah. E um bocadinho as sobrancelhas aqui embaixo. Mas já tinha ido há muito tempo. Eu quase sempre ia ter. Yeah. Ok. Primeiro a gente, pronto, até aquela cama que a gente se deita para trás, naquela cama. Mas disseste que o papel... A mulher, mas... Tinha-lhe um papel que as pessoas cobrem aquela pelo. Mas o papel já estava tudo machucado. Alguém estava ali. E agora eu vejo aquilo ali e julgava que ela ia tirar o papel para o papel novo. You especially, Miss Clean. Não. Oh. Ah, não, mas às vezes eu sou tola da cabeça. Eu havia até dito a ela, querida, discute, põe aqui um papel novo. Eu não disse. Aquele alguém teve ali, agora sim, se aquela gente teve piolhos na cabeça. Olha, podia ser uma pessoa que tivesse piolhos. Oh my gosh. Mas aquilo pega. Graças a Deus que ainda não me dê comichão nenhuma. Porque se me der comichão... Estavas pensando nisto naquele momento? Estava. Agora sim, senhor... Desculpa do catarro. Ah, a minha limpa-se catarro. Olha, com limão e coisa. Remédio da tosse. Oh, my God. E então, eu vejo aquilo, sabe, paciência. Olha, eu sei que eles têm um pó que a gente põe na cabeça e os piolhos saem tudo. O que é que eu vou fazer? Ana, mas de outra vez, mas pronto. Hey, de outra vez vai ser mais discreta e vai dizer, desculpa que te amo, sorry, but you need to put a new paper over there. Não, papel que já lê quem é a mulher que estava ali com a cabeça. Mommy, lembras quando eu tive piores e daquela rapariga
A gente estava rezando o terço e estava sempre comendo. I was itching my head, itching my head, itching my head. We were praying the rosary and my mom kept hitting my head. Oh, Nancy, para de coxir, fica mal, para de coxir na cabeça. E estava na escola. Não, num dia à noite, também estavas confuso para a cama, tinhas uma franjinha e ele levanta a franja, olha, estava em tudo no frio. Estava tudo em fileira para o frio. Nunca tinha visto sabia nesta... que na América havia piolhos. Eu jogava garçom dos Açores. I think I was fourth grade. Eu nunca tinha visto na minha vida na América piolhos. E a escola chamou e disse, trata porque se tem uma pessoa que tem. They jump. Desculpa, mami, mas aquilo foi muito bruto, aquela escova tão pequenina e o meu cabelo wet, and you with com a escova, ik dos, oh my god, pensava como that my head was gonna fall off, tinha muitas, mas foi o que eu comecei a pensar, mas pronto, de outra vez disse, em vez de dizer, ai, looks like this, olha querida, sabes uma coisa, ou piolhos ou não piolhos, e deitei-me ali. E estava pensando, agoniada, com aquele corista, aquele papel. Talvez não tenha, querida, mas eu estava pensando. I would be too. Ai, querida, olha, até está dando... Me too. Olha, eu disse assim, oh, será que ela... Quer dizer, pronto, eu sabia que era aquilo, querida. Aquilo, eu não vejo que ela está por trás fazendo lá o que for. Eu não vejo. Aquilo é uma operação que a gente faz, que vê tudo está por trás e a gente não vê nada. Aquilo é uma coisa quente. Aquilo é, acho que é cera. É? Yeah, wax. Melted wax. Ah, querida. A gente, antigamente, com a luz se ia embora, apagavam a vela. Aquela cera da vela que a gente pegava... Caía num dedo, aquilo pelava que era uma coisa séria. Oh, yeah. A minha peladeira de uma vela. Uma vela. Eu estava a pensar, ai, senhor, de onde é que eu fui me meter? Estava dando cheiro a vela, aquela wax. Cera quente. Yeah. E disse, ai, senhor, em que é que eu vim me meter aqui? Ela vai. Dei para a cabeça e ias fazer o wax. Ela vai-me pôr cera. Ela disse para well, it's a little bit of my eyebrows. And... Olha, querida. E ela é como um pincel ou é uma coisa. The stick. Daquele stick. E ela pega no stick e põe aquela cera aqui. Ai, querida. Que coisa de quente, ainda aí a coisa vai, está quente, pronto. Yeah. Mas quando ela pega num... Papelzinho. Não é papel, não aquilo é fazenda, aquilo é como um adesivo, não sei aquilo que é. E ela põe aqui e carrega para baixo, pois carrega para baixo, para a cera. Para os cabelos. Carrega para baixo e agora disse, ai senhor, ela vai me levantar isso no ar. E ela pega e ela vai... Zum! Ai, querido, ela tirou-me, fez sobrancelha fora. Não fez só calaneta. Da maneira que a força que ela faz, querida... Parecia que a sobrancelha também foi. Eles querem que eu vê que a vacina aqui pelada assim, sobrancelha. Mas caladinha. Pronto. E ela te expôs mais um dia. O problema é esse. Não fazia as coisas todas de uma vez. Eu penso que ela deixou algum cabelinho lá, torna outra vez a pôr e torna. Bim! Torna outra vez a levantar. Eu disse, ai senhor, e ele diz, olha princesa, ainda falta um lip e falta a outra. Que chada. Ela vai para a outra. Does she say, are you okay? Qual que é eu? Que nada, não disse nada.
E ela vai para outra, torna outra vez a pool. E disse: pronto, cá vou outra vez. Deep breath. Ela esfrega aqui e diz: até espera mesmo que aquela dor venha. Zum, zum. Ela fez duas vezes essa, fez duas vezes ao mesmo tempo. Zumba, zumba. Eu disse: mas porquê é que essa mulher fez duas vezes ao mesmo tempo? Querida. E eu disse: ai, que eu já estou tão arrependida de vir para aqui fazer isso. Bem, diz: olha, bem bom, está a sobrancelha. Diz: não sei se ela me tirou metade da sobrancelha. Não, acho que não. Ela foi com pincel ou não? Pincel. Did she tweeze you after? Não é pincel, é pinça. Pinça, pincel. O pincel é uma pinça. Ela ia me pintar de cera. E ela, a Pinça. vaca pinça, e ela prega Pinga, a vaca pinga. pinça, querida, Ixi. e dá-me um nick aqui. E sai, paciência, é o nick, e vem para os unhos dominicos. E aqui ela trinca a carne em vez de pegar no. Porque o cabelinho era tão pequenininho que ela fez a carne. Ai, querida, feito só uma coisa. E ela vai e força assim: oh, sorry, sorry. Outra vez entra com sorry. Elas todas dizem sorry. Mas o mal já está feito. Olha o catarro. Ah, querida, o catarro. Ok, espera. Ok. Pronto. Isso está. Vamos agora para aqui. Aí É é que que tá problema. estava assim. Eu estava tenso. Eu disse: e agora neste lip? Não me leva o lip pelo ar também. Não é isso, querida. Aqui é a sobrancelha, ou de repente engata na pestana, lá vai a pestana. Lava a pestana, sobrancelha, gesto. Eu disse assim: mas isso é um pecado, senhor, perdoa-me. Isto é um pecado que está fazendo isso. Para que deixa que são os cabelos? Olha, se que seu bigode rapa, pega numa lâmina e rapa. Mas que a gente é culas. Ah, para ficar para quê? Para ficar bonita para quê? Para ter pai, mas já está com os olhos aos He 51 doesn't even anos. notice. Eu nem sequer se tem bigode, só tem bigode. Não tem bigode, é coisinhas muito pequeninas, mas Faz uma impressão. parece que um daqui sai que fica mais leve 50 libras. Ela, sei, amigo, primeiro começa num lote, para aquilo quente, agora sei. Eish, it hurts. E é cá comigo assim: ai, querida, não ponhas muito perto do lepe, porque o meu lepe ainda vai pelugar, ainda vai-me levar um lepe. Ah, querida, mas é, pode acontecer. E ela, pum, torna outra vez com aquela coisa, pega, pega, zup! E aí vejo o meu lobo e assim para cima, ó. É verdade. E o meu lobby juntamente, o meu lobby foi juntamente com aquele pão. Isso não está bom. Ai, se não só falta mais um lado. E ela vai outra vez, pega o outro lado, torna outra vez aquilo quente. Pois, quanto mais tempo eu estou lá, mais quente aquilo está. Ela não desliga aqui, ela não desliga a cera, que é para aquilo ficar sempre quente. Olha, no fim, esse lado aqui que já estava quente, ou uma pessoa sai lá, tudo com um bigode Vermelho. vermelho, olha, um bigode vermelho, Vermelho aqui. e tudo vermelho aqui, parece que estava um desis e aquilo fica. Ah, mulher, caralho. A mulher parecia ser uma Maria do Nordeste. Ah, parecia ser Maria do Nordeste. Ah, mulher, mas já viste, fez uma pessoa aqui. Tudo vermelho. Tudo vermelho. Será que a Maria do Nordeste era Não vermelha? sei, não sei ela quem é. Nem eu, nem nunca conheci. Eu nunca conheci nenhuma Maria do Nordeste. É também. Eu vivia tão longe do Nordeste. O que é Nordeste? Andam a freguesia para o fim de Cosques de Rui de São Miguel. Não, sei não, as pessoas. Todas gente boas. Mas eu nunca fui Maria do Nordeste. Não. Não, foste Teresa Paula de Feijão de Baixo, atriz e cantadora linda. Yes. Mas pronto, mas that's ok. Não, mas fez bem santo. Ok, anyway.
Pronto, vá para o outro lado. Ela pega naquilo, já estava no fio, já estava aborrecida, estava feita para não fazer mais nada. Tinha pessoas, é bomba, levanta aquilo. Eu nem esperava, que às vezes uma pessoa está à espera. Ok, ela vai agora. O meu pensamento estava não sei onde e ela zão. Eu fiz assim, oh, I'm sorry. Olha, querida, quer fazer algo? Ainda pagaste? A mulher te apaguei de gorjeta. A mulher, tu já viste dar gorjeta a uma pessoa que dá-me tanto pain? Está-te pisando. Mas isto é gente discreta. Isto não é gente discreta. Mãe, uma vez eu disse, oh, eu vou para Hawaii, vou fazer Brazilian. Sabe o que é? Brazilian wax, vocês, everybody who knows what a Brazilian wax is, as põem, rapem do teu bikini line. Oh! A mulher, parecia que ia morrer. It was worse than child labor. Never again. Eles rapem aqui. Cadus! Ai, vocês não são discretos. Pelo amor de Deus! Eu fiz uma vez, disse, no way, no more. Isso não é bom para pessoas que são novos de nascença. Or light hair, but dark hair, forget. Ou cabeludo. Ana, pouca vergonha. Olha, o que eu sei dizer é que peguei, já ainda teve que pinça outra vez e disse, no, it's fine. Ana, vamos, mas é picar para outro lado. Picar cebola. Com tanto picar. Ana, já tem fácil. Olha, peguei o gorjeta e disse, thank you for the pin you caused me. They're so nice over there, but they are. But waxing is very painful. Os homens não podem fazer. Mas não há outro meio sem ser aquilo. Yeah, there's tweezing, there's thread. They use a thread. Você pensa que é o jundião onde fazem thread. É, faz thread e depois eu já vi fazer. Yeah. Mas... Olha, queridas, vocês ainda... Acho que vocês todos já fizerem isso. Oh, yeah. Só aqueles que não têm. Yeah. Mas vocês, querida, pelas suas saúdes, não quiserem... Preparem-se para dor. Preparem-se para dor. Porque não é brincadeira nenhuma. Parece que vá o lábio, vá dentes, vá tudo pelo ar. Daqui até parece que os dentes vão. Se eu tivesse dentes espinhos, algum dente ainda ia-se embora. Or a pestana. Or you left with lice too. No, but you didn't. Ah, não, eu nunca me comi. Graças a Deus. Que já estava a ficar. Eu ia comprar aquele pente dos piores. Oh, Red. Um pente muito pequenininho. Nyx, I think. Huh? Nyx or Red. Lice. I don't know. I was young, but mommy, this was all you waxers out there. Vocês, God bless com you. Vocês querem fazer sweats, mas isso é um disparate. Uma pessoa... Mas vais outra vez? Eu não sei. Eu não sei. Oh, you know what? Eu faço em casa, pego em wax, cat, faço à minha maneira, devagarinho. Não, eu acho que ali, bomba! Vai, tipo luar, né? Como é que foi o lábio? O lábio ficou assim, numa... Ela pôs aquilo que foi assim. Tenho a certeza que aconteceu isso com vocês também. Of course it does. My fear, o que pior para mim, eu tenho medo é aqui. Porque ela pôde-me levantar isto no ar e levar-me a pestana. A mulher, ainda levar as pestanas metidas no wax, naquela cera. What do they use? Fabric? É fabric, sim senhor, é fabric. Umas tirinhas de pão de bronze. Bomba que é para poder pegar, mulher, é pão. E elas têm uma força que eu vou dizer. Parece que vá tudo no ar. Olha, tenho por muito tempo. Por muito tempo. Para o ano agora. Chega para o ano, eu já não me lembro porque é que aconteceu. Ah, mas eu vou me lembrar de papel. Papel. Oi. Quando eu vi aquele papel assim, eu digo, não, eu quero papel limpo aqui. That's right, mom, you tell them. Nunca reparaste nisso, tu vais lá. Eu reparo sempre que é tudo machucado, always.
eles nunca mudam. Mas acho que é, porque eles são assim, stingy people. Não querem gastar papel, um bocadinho, um bocadinho de papel assim. Não, tira com um outro, mas fazem os detours. Yeah? É a mesma coisa, aquele papel não é muito caro. Ah, não more. Eu vou ser discreta, eu vou deixar de ser tula. Me too. E ser discreta. Good idea, mom. Let's say, everybody, ask for new paper on your waxing station. Yes. Ah, e outra coisa, também a gente vai ter que passar dia para fazer os meus rumbles. Rumbles is coming up next, the next video. E também tenho uma receita para snowballs. Ooh, snowballs and rumbles? Is that like... Não sei, faça tudo num dia. No, mas rumbles for sure. Porque, sim. Rumbles. You can make them now and then you can make them again for Christmas. E você, aquilo, so they have a recipe for Christmas. We got to do it ahead of time. Sim, aquilo tem... vocês põem naquelas latinhas por cookies e aquilo conserva-se muito bem ali. Quanto mais e tempo está... E pessoas gostem. E quanto mais tempo está ali, melhor, mais sabrosos são. Rumbles next video. So, mommy, we wish you, I wish you, listen, a beautiful weekend. You deserve it. Thank you. You deserve, pray for me. Pray you for deserve me, peace and prayers and healing and all kinds of emotions that you're going to feel. And know that you have all of us behind you, supporting you and praying for you this weekend. We love you guys very much. We'll love see you guys. As usual. We love you. Have a blessed weekend. Have a blessed weekend. Que Deus vos abençoe, tome conta das tuas famílias, dos teus meninos, de tudo. E vamos ajudar uns aos outros e vamos rezar por uns aos outros. Amém, querida. Bye, guys. Love you. Bye. Bye. Hey, guys. Here's the bonus footage from the Mingala Malta Zinga video that we last posted. This is the bonus footage that happens after the radio program on Saturdays. Hope you guys enjoy Mingala Malta Zinga trying virtual reality video game. Enjoy. Got trees and flowers. Oh, like you like you don't like it because it's dark. It's not too dark. Oh! Puta que pariu! What happened? I'm this black bird fly over me. Oh my god! I don't remember that turn part. Turn around, look on the ground. Olha para aqui fora. Como é que vai passar por aqui? You're just walking. You know what? It's a shit canoe. I know. She said Brandon's walking faster. Yeah, you're walking fast, Brandon. No. Oh, this is cool. Watch the end. Watch you get to the edge right here. Well, look at the edge. Look, down. Look down. Oh, you're at the edge. That's Brandon. Oh, Jesus, que vou cair. Oh, somebody's here because there's a fire. Uma mala vermelha ali. Red purse. What's inside? Essa mala tem. Driver's license. Oh. Someone's driver's license. We're looking for somebody. That's what we're doing. This game is you're supposed to look. Maybe a loma que foi para ali. The man that went to the other side. You think it's his purse? Don't be scared, it's fine. No, but to all get. He killed somebody, she said. Oh, that's a nice swing. Look at this house. Pai, tá muito escuro. Oh, Cristo. Look around the wall, the wood. The wood is so cool. Does it feel like you're at the house? Yeah. Epa, está feio. Não, não quero mais. Are we going to go in, Emma? No.